Olá, pessoal! Estamos aqui no Toque da Semana, aquela dica de Jin Shin Jiutsu que harmoniza o seu corpo e a mente para te ajudar a fluir melhor com as influências astrológicas que a gente vai ter durante toda a semana. Todo domingo eu coloco lá as influências da semana e já saiu. Basta você olhar o vídeo anterior. E aqui a gente vai aplicar o Jin Shin Jiutsu, que vai te ajudar muito durante essa semana. Eu falei lá que é uma semana muito emocional, com muitas desconfianças, muitos medos, às vezes uma dificuldade de desapegar daquilo que eu conheço e sei como funciona. É a energia do elemento água presente e, principalmente, uma lua nova, uma potência de energia mexendo com a gente em Escorpião, um signo de água muito desconfiado, mas também muito intuitivo. E para ajudar a gente a separar o que é intuição do que é medo, nós vamos fazer então aqui juntos o fluxo do rim. Esse fluxo, lógico, vai ajudar o seu rim, os seus medos, que tem muito a ver com esse órgão. Mas além disso, eu sempre gosto de relembrar vocês que no Jin Shin Jiutsu existe toda uma relação com a astrologia. E existem os 12 fluxos de órgão do Jin Shin Jiutsu, que tem uma relação direta, cada fluxo de órgão, com algum dos 12 signos. A energia de Escorpião, que está tão presente durante essa semana, tem uma relação direta com o fluxo do rim, que é o que eu quero propor. Então, se você puder fazer durante a semana, vai te ajudar muito nas formas de pensamento e saber também separar o que é intuição do que é desconfiança e medo. Vamos fazer? Fique numa posição bem confortável e começamos colocando a mão esquerda, tocando o dedinho mínimo do pé oposto, pé direito. A mão direita irá no centro do corpo, na frente, dedos tocando a bordinha superior ali do osso púbico, no centro do corpo. Relaxe, se recoste e lembre-se de relaxar os braços para que a energia flua até os dois pontos que você toca. Depois de um minuto, a mão esquerda que estava no pé vai agora tocar a base da coluna atrás. As duas mãos agora estão no centro do corpo. Solte o ventre, respire. E então, depois de um minuto, a mão direita que estava na frente vai na barriga do lado esquerdo. Basta você seguir a sua mão da boca do estômago, indo ali na bordinha das costelas até a última costela na barriga do lado esquerdo. Toque sempre com suavidade e deixe a energia fluir pelos pontos que você toca. E depois de um minuto, a mão direita que estava ali na barriga vai tocar a sua mama esquerda, uns 3 dedos acima do bico do peito esquerdo. Relaxe, se recoste, apoie o cotovelo, o braço, de maneira que você fique sempre relaxado. E novamente, depois de um minuto, é a mão direita agora que vai tocar o pescoço do lado também esquerdo, dedos bem próximo à coluna. Se quiser, coloque uma almofada à sua frente e assim o seu cotovelo relaxa para que a energia possa continuar fluindo e você sinta que o fluxo da energia vai para os dois pontos e segue adiante. Para o outro lado, inverta. É a mão direita que vai tocar o dedo mínimo do pé oposto esquerdo e a mão esquerda inicia tocando ali no pubis, no centro do corpo, na frente. Respire, sempre, pelo menos um minuto em cada ponto, mas você é que faz a arte do Jin Shin Jiutsu no tempo, do jeito que você sente necessidade.
Então, a mão direita do pé vai agora tocar a base da sua coluna atrás. Relaxe os ombros. Sempre que possível, faça o Jinshin Jiutsu como uma meditação. Mas também pode fazer de olhos abertos, até ouvindo, conversando com outras pessoas. Sinta a energia. E então, agora é a mão esquerda que saiu e vai agora tocar na barriga do lado direito, a bordinha da última costela ali para dentro. Não precisa apertar. Só deixar que a energia possa ser conduzida pelo braço para os pontos que você toca. E mais uma vez, a mão esquerda agora vai tocar acima da sua mama direita. Relaxe. E depois de um minuto, a mão esquerda agora toca na metade do seu pescoço do lado direito, dedos bem próximo à coluna ali no pescoço. Respire. Sempre na posição mais confortável. Esse fluxo ajuda sempre que a gente tem receios, medos ou tá percebendo que o fluxo da vida tá difícil. Talvez seja a gente botando um freio ali pra vida fluir. Faça durante essa semana e sempre que você precisar. E continue assistindo aqui aos vídeos. Terça-feira sempre tem alguma coisa de Jinshin Jiutsu. E também domingo e segunda que vem, estamos aqui.